Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, Antônio José voltando aqui mais uma vez com a Rádio Chofé, né? Vamos falar um pouquinho aí de pedágio. Uma concessionária de pedágio lá do estado do Paraná, ela vai ter que devolver para o estado 150 milhões. E esses 150 milhões são por cobranças irregulares na praça de pedágio no município de Lapa, entre os anos de 2003 e 2018. Mas antes eu vou mandar um recado aí para um inscrito nosso, né? Fez um comentário hilário, né? De vez em quando saem uns comentários assim que eu até gosto, eu acho graça. Ele falou que vai ficar de madrugada na fila da Caixa, né? Recebeu os R$ 600. E que eu, no caso, após a pandemia, iria ter que ficar era na fila do cabeleireiro, do barbeiro, para cortar o cabelo, né? Eu achei engraçado demais. Bom, pessoal, mas eu sempre gostei de cabelo grande mesmo, tá bom? E eu achei massa demais. Então, meu amigo, um abraço para você, Atirador 434 Santos. Aquele abraço, filho. Tamo junto. E é a primeira vez que uma empresa que não fez acordo de leniência devolverá essa quantia arrecadada. A ação civil pública foi movida pelo Ministério Público Federal e tinha o objetivo de investigar indícios de atividades criminosas praticadas por agentes privados e públicos ligados à concessão viária há mais de 20 anos. E essas ações teriam causado desequilíbrio econômico-financeiro no contrato entre o Estado do Paraná e a empresa Caminhos do Paraná SA, acarretando prejuízo aos usuários da rodovia. E como sempre, quem paga essas contas aí é o usuário, né? A pessoa que vai lá, paga o seu pedágio, está pagando aí preços exorbitantes e agora vão devolver para o Estado do Paraná. Mas o pedido inicial feito pelo Ministério Público Federal era o pagamento de 700 milhões, com base em estimativas do período investigado. A concessionária Caminhos do Paraná, no entanto, alegou que o lucro líquido com a operação da Praça de Lapa entre os anos de 2003 e 2018 foi de aproximadamente 150 milhões. As contas da concessionária levam em consideração a soma do lucro operacional, descontando os valores recolhidos em imposto de renda e contribuição sindical. Essa concessionária, ao lado de outras empresas do ramo, é alvo de investigação da Operação Integração, a 48ª etapa da Lava Jato, que apura crimes envolvendo a concessão de rodovias federais do Paraná. E segundo investigações, nas últimas 2 décadas, várias obras que deveriam ter sido realizadas nas estradas do Anel de Integração, conforme os contratos, deixaram de ser realizadas. Bom, pessoal, vocês viram aí, né? 150 milhões. 150 milhões é muito dinheiro, né? Que foi arrecadado aí e não foi usado para benefício dos usuários. Então, eu acho que o que deveria fazer era retornar esse dinheiro ao usuário. Como retornar ao usuário? Barateando o preço do pedágio. E tem outro detalhe: se o Ministério Público, a Polícia Federal, for caçar isso aí com mais afinco, né, investigar mais, vai achar muito mais coisa, com certeza. Há pouco tempo agora, coisa de um mês atrás, houve uma operação desse tipo em São Paulo, no sistema Anchieta Imigrantes, que descobriram sujeira demais também. Mas deixe as suas opiniões aí também nos comentários, para a gente saber o que é que você pensa disso tudo. Também não esqueça de deixar o seu like no vídeo, e se você não for inscrito, inscreva-se no nosso canal. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima!